Bom dia, galera! Sejam todos bem-vindos ao canal Positivas para desbravarmos juntos mais esse destino incrível no litoral norte de São Paulo. Ubatuba, Costa Verde, Ilha do Primirim. Aperte os cintos e suba a bordo, que Positivas está no ar! Ilha do Primirim, galera! Sensacional! A gente atravessou de lá da praia do Primirim, que também é muito legal essa região. Tem a cachoeira do Primirim ali também, que é bacana. É Costa Verde, né, galera? Costa Verde é maravilhosa. Chegou ali, ó, de São Sebastião até Angra. E mais pra frente ainda é só isso aqui, ó. Então é isso, Positivas está no mar. Hoje estamos aqui nesse rolê fantástico, visitando aqui a Costa Verde, região de Primirim. E hoje a gente está aqui na ilha. A ilha é um local bem preservado, muito bonito, grande a ilha. Pensei até que era menor. Tá um dia lindo, Costa Verde aqui do nosso lado. Quantas coisas lindas tem para cá, né? Praia, cachoeira. É muito bom saber que nós temos ainda esse espaço preservado aqui em São Paulo, né? Entre o Rio e São Paulo, duas grandes metrópoles, as duas maiores cidades, né, de densidade populacional aí. Tem essas riquezas aqui ainda na costa. E hoje é dia de explorar, fazer um mergulhão aqui, gente, que é muito bom para mergulhar ali na Costa Rochosa ali. E vamos embora, que Positivas está no ar. Agora aqui no costão, no Primirim, vamos ver se rola um da ilha, né? Estamos aqui no costão da ilha, Primirim, vamos ver se rola um snorkel maneiro aqui agora. O sol tá bom, a gente tá esperando o sol sair um pouco da cobertura da ilha ali para dar uma clareada na água, pra gente ter uma melhor visibilidade. E é isso, isso é um dos pontos que eu queria vir aqui na ilha, porque a água aqui é bem clara e é boa para a prática do mergulho. Não tá muito calor, mas tá bom. Vai rolar.